Oi gente, tudo bem? Então começa mais um hashtag Julho Julho Todo Dia. Hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo de comprinhas pro inverno que tá chegando aí. Eu vou falar um pouco baixo porque já é quase de madrugada e estou gravando o vídeo pra vocês. Eu já tinha feito umas comprinhas, mas não tinha coisas suficientes pra mostrar, pra fazer um vídeo. E hoje eu fui no shopping, comprei outras coisas e falei, não, agora eu vou fazer um vídeo. Cheguei do shopping, me arrumei e vou fazer um vídeo pra vocês mostrando tudo que eu comprei. Tem bastantinha coisa e espero que vocês gostem. Eu vou começar pela Riachuelo. Eu comprei essa touquinha super fofa. Eu paguei R$40, R$39,90. Achei meio caro por uma touca que você pode fazer, porque eu já ensinei você aqui no canal a fazer. Então, vou deixar o link aqui embaixo pra vocês do vídeo mais visto do canal, é como fazer uma touca. E ela fica assim, super fofinha. Tem um pompomzinho aqui e ela é meio de estampa étnica e eu acho que eu vou terminar o vídeo com ela. E outra coisa que eu comprei foi essa blusinha, só comprei porque estava na promoção. Eu achei ela super fofa, eu gosto muito de coisas coloridas e eu paguei R$30 nela. Achei bem barato e linda, amei mesmo. Pra fazer vídeos eu acho que vai ficar uma tchuquinha, porque blusas que chamam bastante atenção em vídeos, fica bem legal. E eu comprei também um Babyliss hoje, e é um Babyliss, eu não ia comprar esse Babyliss, mas eu estou há um bom tempo, depois que eu cortei meu cabelo, atrás de um Babyliss que fosse mais grosso, porque o meu é bem fino, e quando eu tinha o cabelo comprido, bem compridão, ele dava conta, mas ele fica, faz uns cachos muito tonhonhões, então eu precisava do mais grosso, e eu encontrei. Em nenhum lugar que eu ia, eu encontrava Babyliss mais grosso. Nunca tinha. Sempre, tipo, bem fino, 17 polegadas. E esse aqui é de 25mm, é da Gama. Ele esquenta até 190 graus. Mais grossinho, que não faz tantos cachos, faz mais ondas. Eu vou testar. Uma loja aqui da minha cidade, na Suzy, na Definity by Suzy, eu comprei algumas coisinhas fofas. Pera aí. Vamos começar por essa saia. Eu peguei ela porque ela tava na promoção, acho que eu paguei R$50 nela, porque eu não lembro de cabeça de tudo. Eu tenho uma bem parecida já, que eu faço vários looks com ela. Posso fazer tanto look noite quanto look dia com ela. Posso colocar um sapatinho com ela, que dá pra fazer um look simples, mais dia. Posso colocar uma bota pra fazer um look mais noite. Enfim, dá pra fazer várias coisas com essa saia e eu achei que tava um preço bom. Trouxe pra casa. Roupa de inverno dura demais, demais, demais. Eu tô, tipo, com roupa de inverno que eu comprei há 3 invernos atrás. Então, eu tinha uma calça montaria que eu usava muito, que ela rasgou no meio da perna. Então, eu precisava de outra calça montaria. E essa calça montaria com aquele tecidinho, não é um tecidinho malha, é um tecidinho um pouco mais gelado, mas enfim, calça montaria, calça montaria. E agora vem a parte que eu mais gosto, que é das... os moletomzinhos, coisas fofas de inverno que eu amo estação inverno. E eu comprei esse suéter, eu acho que é suéter que fala, né? Esse suéter que ele é de lã e tem um gatinho com um lacinho, coisa mais fofa. Dá pra você também fazer looks dia com ele, looks noite, se você colocar com uma saia, com uma bota, dá pra fazer muitas coisas. E também comprei esse que eu amei, vocês vão me ver usando muito, que tá escrito Just Perfect. E ela fica linda, vai com tudo também. E ai meu Deus do céu, amei essa blusa. Eu peguei um moletomzinho também, super fofo. Tá usando muito moletom, mas pra usar com uma peça de baixo um pouco mais arrumada. Se você colocar uma sainha preta igual aquela, um sapatinho ou uma bota, fica super lindo. E ele tem coração no cotovelo, coração em todo o moletom. Ele também tinha do cinza, mas eu tenho muitos moletons cinzas, trouxe um rosa mais arrumadinho pra poder fazer sua jogada de moletom com uma peça embaixo mais arrumada. Ganhei de presente do Gui, do meu namorado, essa blusa da Adidas, linda, que ela é jeans, ela é super pesada e quente, tem essa lavagem linda de jeans. Cara, eu tô apaixonada por essa blusa, sério. Quero usar ela toda hora e ela é linda! Comprei na loja da Adidas, lá no Outlet Premium de Itupeva, se eu não me engano. É, foi isso mesmo. E também comprei sapatinhos. Comprei esse sapatinho, super arrumadinho, lindo, de couro fake, da Renner.
E ele tá um pouco sujo porque eu uso, tipo, muito ele já. Comprei ele há umas semanas. E eu amo, amo ele. Pena que assim, ele é um sapatinho que não dá pra usar meia. Todas as meias aparecem, eu não gosto, eu fico incomodada. E ele é de couro por dentro. E a palmilha dele também é meio que de couro. Então o pé acaba suando e fazendo suezinho. Mas ele é lindo, dá pra usar com tudo. Dá pra fazer um look mais arrumado, um look mais despojado. Eu gosto muito de usar ele com saia. Então eu tô amando usar esses sapatinhos pra sair um pouco daquela onda de tênis. Como eu uso muito tênis, então eu tô optando bastante por esses sapatinhos mais arrumados. E eu não sei quanto que eu paguei nele, mas eu sei que não foi muito barato. Lá na Renner. E outra coisa gigantesca que eu comprei, que é da marca Ramarim. Marca Ramarim Moda, Beleza e Estilo. Comprei hoje essa botona que é acima do joelho, que é a nova onda do inverno, que é over the knee. Mas é botas acima do joelho. E eu comprei lá na passarela. Eu passei em várias lojas de marca, Dumont, Arezzo. Várias lojas de marcas e tava tipo um preço absurdo. Na Arezzo tava um preço legal, foi o preço que eu paguei dessa, mas não tinha o meu número. E eu gostei muito mais dessa, me senti mais confortável. Aqui é de couro e aqui atrás é um tecido e tem essa fivela. Eu paguei metade do preço que eu via por aí, que era tipo R$ 800 numa bota. Vou doar meu rim, tá bom? Pra comprar bota, não. Eu sou muito apegada em marca, então vou no mais barato. E que seja de qualidade, né? Não adianta comprar barato, não ser de qualidade. Mas ela tá bem resistente, tá parecendo bem. Achei ela bem caprichada, bem bonita e resistente. E bota assim, dura 5 invernos, dura muito. E eu não tinha nenhuma bota preta de cano alto, então. Um investimento bom. E a última peça, mas não menos importante, é essa camisa jeans que, meu Deus do céu. Mas essa camisa jeans é linda. Eu tenho duas camisas jeans aqui em casa, mas não com essa lavagem, que é saindo do jeans claro pro jeans escuro, que eu acho lindo, lindo, lindo. Uma camisa jeans comum, mas que vai com tudo também. Dá pra você fazer looks noite, looks dia, looks básicos, mais looks ousados. Bom, gente, então essas foram as minhas comprinhas. Espero não ter falado muito rápido. Eu precisava ser bem ágil nesse vídeo pra não ficar muito longo, e porque a galera aqui em casa tá querendo meio que dormir e eu estou falando, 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 então não. Tem que fazer meio rápido o negócio aqui. Bom, então essas foram minhas comprinhas de outono e inverno. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de dar meu joinha, de se inscrever no canal e também de me seguir nas redes sociais. Eu tenho Snapchat, Instagram e Facebook. Eu sou Julia Seforte em tudo. E não esquece também que amanhã tem vídeo no hashtag Julia Julia todo dia. Um beijo enorme pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!